tenho uma família muito grande, eu só tenho três primos. Um menino e duas meninas, e a Aline é 7 anos mais nova do que eu, a Daniela é 5 anos mais nova do que eu. Um dia tava tendo um churrasco de família normal, assim, na casa dos meus pais, e eu tava no meu quarto, eu nem sabia que o pessoal tinha chegado, mas eu comecei a escutar uns carros, assim, chegando na garagem e tal, e eu desci. E quando eu desci as escadas, eu tive que passar pela área da piscina para chegar na churrasqueira. A hora que eu pisei no primeiro degrau e eu olhei para frente, eu vi um corpo na piscina. Uma pessoa pequena, uma criança, virada para baixo. Princípio assim, eu olhei, eu não sabia se era um casaco que tinha caído no varal. Eu sei que me deu um desespero de ver aquela cena, mesmo não sabendo ainda ao certo o que que era, e eu pulei na água. Eu era pequena, eu devia de ter uns 10, 12 anos de idade, mas eu consegui pegar a pessoa, eu vi que era um corpo, peguei a pessoa, coloquei no raso e joguei para cima do azulejo. A hora que eu coloquei a pessoa pro azulejo, eu comecei a entender o que estava acontecendo. Era minha prima, mais nova, e ela estava completamente roxa, com os olhos fechados, e eu comecei a gritar. Foi um desespero, foi uma das situações mais horríveis que eu passei em toda a minha infância. Ver a minha prima ali morta, roxa, na piscina, todo mundo no churrasco, conversando, rindo, bebendo, e a minha prima ali morta. Aí eu comecei a gritar, o pai dela ouviu, o meu tio, o Arnaldo, e ele veio correndo, e a hora que ele viu a filha, ele começou a fazer a respiração boca a boca nela de qualquer jeito. Dava para ver que ele não tinha nenhuma habilidade assim, mas ele ficou fazendo e ele batia no peito dela e ele virou para baixo. E de repente ela tossiu. E aí a hora que ela tossiu, aquele desespero geral passou. Mas a gente vê, né, que é muito rápido, que não demora nada para esses desastres acontecerem. E isso são coisas que destroem vidas, destroem famílias, destroem relacionamento, porque é muito difícil você lidar com uma coisa assim. É muito pesado para todo mundo.